Boa noite a todos, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Coloquemos as nossas intenções para esta celebração. Nós queremos rezar hoje pela alma de Liana Maria Cruz Brito, certamente falecida. Queremos rezar também pela saúde de irmã Alma Rosa, todas as pessoas que estão enfermas pelo coronavírus, os seus familiares, por todos aqueles que estão dando assistência hospitalar, a todos os doentes. Queremos rezar também pelo aniversário de Daniel e todas as pessoas que neste dia se recomendaram às nossas orações. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre conosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Queridos irmãos e irmãs, peçamos perdão a Deus de nossos pecados e de nossas falhas, para que sejamos dignos de participarmos deste grande mistério de amor que é a Santíssima Eucaristia. Por isso, confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tenha piedade de nós. Senhor, tenha piedade de nós. Cristo, tenha piedade de nós. Cristo, tenha piedade de nós. Senhor, tenha piedade de nós. Senhor, tenha piedade de nós. Oremos. Ó Deus, fonte de todo bem, atendei o nosso apelo e fazei-nos por vossa inspiração pensar o que é certo e realizá-lo com vossa ajuda. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Vamos acolher no coração a palavra de Deus. Leitura do primeiro livro dos Reis. Naqueles dias, ao chegar a Oreb, o monte de Deus, o profeta Elias entrou numa gruta, onde passou a noite. E eis que a palavra do Senhor lhe foi dirigida nestes termos: sai e permanece sobre o monte diante do Senhor, porque o Senhor vai passar. Antes do Senhor, porém, veio um vento impetuoso e forte, que desfazia as montanhas e quebrava os rochedos. Mas o Senhor não estava no vento. Depois do vento, houve um terremoto, mas o Senhor não estava no terremoto. Passado o terremoto, veio um fogo, mas o Senhor não estava no fogo. E depois do fogo, ouviu-se um murmúrio de uma brisa leve. Ouvindo isto, Elias cobriu o rosto com o manto, saiu e pôs-se à entrada da gruta. Ouviu então uma voz que dizia: que fazes aqui, Elias? Ele respondeu: estou ardendo de zelo pelo Senhor, Deus Todo-Poderoso, porque os filhos de Israel abandonaram tua aliança, demoliram teus altares e mataram a espada teus profetas. Só eu me escapei, mas agora também querem matar-me. O Senhor disse-lhe: vai e toma o teu caminho de volta, na direção do deserto de Damasco. Chegando lá, ungirás Azael como rei da Síria. Unge também a Jeú, filho de Nassi, como rei de Israel, e a Eliseu, filho de Safá, de Abel-Meula, como profeta em teu lugar. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Senhor, é vossa face que eu procuro.
Senhor, é vossa face que eu procuro. Ó Senhor, ouvi a voz do meu apelo, atendei por compaixão. Meu coração fala convosco confiante, é vossa face que eu procuro. Senhor, é vossa face que eu procuro. Não afastei vossa ira, vosso servo, sois vós o meu auxílio. Não me esqueçais nem me deixeis abandonado, meu Deus e Salvador. Senhor, é vossa face que eu procuro. Sei que a bondade do Senhor eu hei de ver na terra dos viventes. Espera no Senhor e tem coragem, espera no Senhor. Senhor, é vossa face que eu procuro. Aclamemos ao Santo Evangelho. Buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e tudo mais vos será acrescentado. Aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: ouvistes o que foi dito, não cometerás adultério. Eu, porém, vos digo, todo aquele que olhar para uma mulher com o desejo de possuí-la, já cometeu adultério com ela no seu coração. Se o teu olho direito é para ti ocasião de pecado, arranca-o e joga-o para longe de ti. De fato, é melhor perder um de teus membros do que todo o teu corpo ser jogado no inferno. Se tua mão direita é para ti ocasião de pecado, corta e joga-a para longe de ti. De fato, é melhor perder um dos teus membros do que todo o teu corpo ir para o inferno. Foi dito também: quem se divorciar de uma mulher, dê-lhe uma certidão de divórcio. Eu, porém, vos digo: todo aquele que se divorcia de sua mulher, a não ser por motivo de união irregular, faz com que ela se torne adúltera. E quem se casa com a mulher divorciada, comete adultério. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Amado povo de Deus, nós estamos sempre nas primeiras leituras vendo o ciclo do profeta Elias. Elias que desejava que o Deus de Israel fosse soberano diante do povo de Israel. Nós bem sabemos que o rei Acabe, o rei dos cananeus, ele atendia tudo que sua esposa pedia. E a intenção deles não era tão somente fazer com que o povo adorasse a um Deus desconhecido, mas eles também desejavam ter fins lucrativos, porque Baal era o Deus da fecundidade, e quanto mais as pessoas o cultuassem, as pessoas celebravam a profundidade ou a terra que produz frutos. Isso geraria também, de forma econômica, grandes ganhos para o rei Acabe e também para sua esposa Jezabel. Por isso que ela, quando os profetas começam a ir contra esse pensamento, ela pede para matá-los a fio da espada, e assim consegue, como vimos nas leituras anteriores. O profeta Elias, com muito medo, desafia
essa realidade vigente na época para anunciar a adoração única ao Deus de Israel. E bem sabemos que não foi fácil para o profeta. Na realidade, a vida do profeta nunca é fácil, porque exatamente ele vai denunciar tudo aquilo que não agrada ao Senhor. E ele teme a morte. E bem sabemos que mesmo nós caminhando na graça de Deus, às vezes nós nos deparamos com situações que nos deixam tristes, que a gente também se questiona, que a gente quer fugir. Assim aconteceu com o profeta Elias. Ele foge porque estava sendo ameaçado. Elias se sente também abandonado, ele passa por uma crise de fé, mas jamais deixa de testemunhar com a vida a fidelidade ao Deus de Israel. E Elias, ele vai para o Monte Horeb, o Monte de Deus, escutando assim o anúncio de que o Senhor iria ali falar com ele. Nós também, diante de realidades desafiantes, a nossa tendência é buscar refúgio, é tentar nos escondermos da situação, temos medo de encará-la, porque sabemos que somos frágeis e principalmente quando a nossa vida ela está ameaçada. O profeta Elias entra na gruta e de repente escuta uma voz que faz sair Elias. O Senhor sabia da angústia existente no coração de Elias, mas o Senhor espera que Elias ele desabafe, ele coloque para fora aquilo que o angustia no seu interior. E Elias vai dizer uma frase muito importante para nós carmelitas, que nós sempre a meditamos. Ele vai dizer que se consome de zelo pela causa do Senhor. Mas mesmo assim, ele se coloca diante de Deus com um coração triste, diante da realidade que estava presente. Os profetas estavam mortos, os altares foram destruídos, o povo está na infidelidade. E a voz que Elias escuta a partir da brisa suave vai direcionar Elias para uma experiência nova. Lembremos que o Senhor apareceu não no vento impetuoso, não no terremoto, não no fogo, mas numa brisa suave. O Senhor é aquele que chega de mansinho e vai aos poucos falando, e nós temos também que estar em silêncio, buscando o Senhor no silêncio, na solidão, na oração, para assim o escutarmos. O Senhor poderia também se manifestar com os fenômenos extraordinários, fortes como o vento impetuoso, mas isso é a característica do Deus Baal. Então o Senhor se utiliza de uma outra característica e Elias vai percebê-lo na brisa suave. E Elias responde o rosto. E essa experiência, esse diálogo com o profeta, faz suscitar nele o desejo de continuar a caminhada. E o Senhor, quando escuta aquilo de Elias, vai colocar no seu coração que ele está com ele e pede para que ele vá e unja alguns para que assumam também a missão, para dizer assim: olha, você não pode perder a esperança, porque outros vão surgir, outros cuja intenção, cuja finalidade é o anúncio do Deus de Israel. Portanto, você não está só. E o profeta Eliseu, que fica no lugar do profeta Elias, depois nós vamos escutar outras leituras, é aquele que vai ter a dupla porção do espírito do profeta Elias. Então, a linhagem profética, ela vai dar continuidade. Então, Elias não precisa se desesperar. Ele basta confiar. Assim também para nós hoje, basta nos confiar diante de Deus. Às vezes também nos refugiamos nas nossas cavernas, queremos nos esconder. Mas tenhamos sempre a atitude do profeta de se consumir de zelo pela causa de Deus, pelo seu reino, que aponta para nós
uma dimensão bem ampla. A humanidade precisa da contribuição de cada um de nós em particular, de sermos também profetas no nosso meio. Mesmo diante da tristeza, das situações adversas, o Senhor vai nos dando, vai dando continuidade a partir de nós e também de outras pessoas que surgirão depois de nós. Assim aconteceu e assim acontece nos dias de hoje. No Evangelho, nós vemos o Cristo fazendo duas proibições, o adultério e o divórcio. Nós temos que ter em mente o contexto da época. Vejamos. A sociedade da época era uma sociedade bastante patriarcal, ou seja, quem mandava era o homem. A mulher era ilimitada, ou seja, ela era inferior ao homem. O homem tinha domínio sobre a mulher e a mulher, ela tinha sempre que ser obediente àquilo que o seu pai dizia, depois o que o seu esposo, aquelas que casavam, dizia, ela sempre estava submissa. E quando a mulher não realizava os desejos do homem, ela era ridicularizada. E Jesus é atento a essa realidade, principalmente porque o homem detinha o poder. Então, os homens, eles podiam facilmente, naquela época, por se sentirem superior, poderiam olhar para mulheres que não eram suas e desejá-las. E o Senhor vai repreender essa atitude e vai dar dignidade à mulher. Ele vai colocar em pé de igualdade a mulher e o homem. Por isso que Jesus fala aos seus discípulos para que eles escutem aquilo que ele estava dizendo, não aquilo que foi passado para eles em relação ao adultério. Ele coloca: homem e mulher são dignos em pé de igualdade. E quando as mulheres não faziam, ao pé da letra, o que o seu esposo fazia, ele a deixava. E nós bem sabemos que uma mulher que não era casada na época, ou que o marido a deixava, ela passava por muitas humilhações. Economicamente, sofria bastante, passava miséria. E restrições também eram cometidas a essas mulheres. Elas não podiam circular em alguns meios. Então, a realidade sociocultural patriarcal era muito forte naquela época. E o Senhor, quando vai trazer essa realidade do adultério e do divórcio, é exatamente para elevar a mulher na mesma condição do homem. Trazendo para a nossa realidade, com certeza o Senhor quer nos dizer o seguinte, nos dias de hoje, porque o adultério, ele está presente no coração, ele nasce do coração do homem, do desejo e também da mulher. Então é preciso que quando esses sentimentos surjam, é preciso cortar o mal pela raiz. Por isso que o Senhor usa de forma metafórica: se tua mão direita te leva a pecar, se tua mão esquerda te leva a pecar, se teu olho te leva a pecar, é melhor arrancar, é melhor cortar, jogar fora, porque é melhor chegar no reino de Deus apenas com faltando um membro do que todo o corpo ir para o inferno. Não podemos seguir ao pé da letra, não é nesse sentido. O que o Senhor quis nos dizer era que o mal ele deve ser cortado pela raiz. Nós temos que arrancar a erva daninha do meio da plantação, porque senão ela vai tomando conta e vai sufocando as outras raízes. Então é preciso que quando esses pecados comecem a suscitar no coração do homem, porque é daí que nascem os males, o homem deve arrancar pela raiz. É nesse sentido que o Senhor coloca para os discípulos e também para cada um de nós. Nós bem sabemos a importância que o Senhor deu ao matrimônio. Ele mesmo vai dizer posteriormente que o marido seja para sua esposa como Cristo foi para a igreja, ou seja, total doação. O matrimônio exprime um amor verdadeiro. Então, é um sacramento que deve ser levado a sério. Hoje em dia, nós vemos que os jovens nem se conhecem, se dão em casamento, muitos não buscam nem a bênção de Deus, reconhecendo
a proteção de Deus e pedindo a Deus que abençoe aquele relacionamento. Fazem apenas por uma questão normal. E daí facilmente fazem o juramento sem refletirem e depois, por qualquer coisa, nem conhecem o parceiro, a parceira, pede logo o divórcio. Aí não. O sacramento do matrimônio é um sacramento divino. Então nós temos que ter consciência dessa realidade. Aqui é uma outra interpretação já posterior. Nessa leitura específica, o Senhor, tanto no adultério quanto na questão do divórcio, ele quis elevar a condição da mulher. E depois vai dizer que o matrimônio é obra de Deus. Ou seja, que todos devem exprimir-se na gratuidade, na liberdade um ao outro. Que o Senhor nos abençoe nesse dia, nos leve a refletir sobre essas questões que foram suscitadas e que nós possamos crescer na caminhada espiritual e compreender o que o Senhor de fato nos ensina a cada dia a partir de Sua Palavra. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Com humildade no coração, apresentemos a Deus nosso Pai, em nome de Jesus Cristo, as nossas intenções. Senhor, dai-nos um espírito decidido pela Igreja, para que todos nós cristãos sejamos firmes na fé e decididos na nossa opção, por Jesus Cristo nós vos pedimos. Senhor, dai-nos um espírito decidido pelo nosso Santo Padre, o Papa Francisco, para que seja sempre aquele pastor segundo o coração de Deus, nós os pedimos. Senhor, dai-nos um espírito decidido pelas nossas famílias, para que possam enfrentar com fé e coragem os momentos de crise e crescer em amor e fidelidade, nós os pedimos. Senhor, dai-nos um espírito decidido pelos jovens, para que sejam decididos em evitar as ocasiões que os levam para os maus caminhos, nós os pedimos. Senhor, dai-nos um espírito decidido. Rezemos também hoje por todos os namorados, dia 12 de junho, dia dos namorados, para que cada um que se dedica a namorar-se possa de fato ter compreensão mútua, mas sobretudo o amor verdadeiro. Rezemos ao Senhor. Senhor, dai-nos um espírito decidido. Senhor nosso Deus, acolhei no vosso coração de Pai estas nossas intenções e pedidos. Por Cristo nosso Senhor. Amém.
Bendito sejais, Senhor Deus do universo, pelo pão que recebemos de vossa bondade, fruto da terra e trabalho humano, que agora vos apresentamos e para nós se vai tornar pão da vida. Bendito seja Deus para sempre. Bendito sejais, Senhor Deus do universo, pelo vinho que recebemos de vossa bondade, fruto da vereda e trabalho humano, que agora vos apresentamos e para nós se vai tornar vinho da salvação. Bendito seja Deus para sempre. Orai, irmãos e irmãs, para que o meu e o vosso sacrifício que oferecemos nesta noite e neste dia sejam aceitos por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Senhor nosso Deus, vede nossa disposição em vos servir e acolhei nossa oferenda, para que este sacrifício vos seja agradável e nos faça crescer na caridade, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo, Senhor nosso. Ele é a vossa palavra viva pela qual tudo criastes. Ele é o nosso Salvador e Redentor, verdadeiro homem, concebido do Espírito Santo e nascido da Virgem Maria. Ele, para cumprir a vossa vontade e reunir um povo santo em vosso louvor, estendeu os braços na hora da sua paixão, a fim de vencer a morte e manifestar a ressurreição. Por ele os anjos celebram vossa grandeza, os santos proclamam vossa glória. Concedei-nos também a nós, associarmos aos seus louvores, dizendo a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós, no corpo e no sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Meus irmãos, minhas irmãs, eis o mistério de nossa fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ao Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir.
Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João Costa e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição. Lembramos neste dia Leandro Maria Cruz Brito, no sétimo dia, e todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus e da Igreja, com o glorioso São José, com os santos apóstolos e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Rezemos com amor e confiança a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegendo-nos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Sois minha rocha, meu refúgio e salvador. Ó meu Deus, sois o rochedo que me abriga. Felizes somos nós convidados a participar do banquete da vida. Eis o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo de Cristo nos guarde e nos santifique para a vida eterna. Thank you.
Oremos. Ó Deus, que curais nossos males, age em nós por esta Eucaristia, libertando-nos das más inclinações e orientando para o bem a nossa vida. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Nos abençoe Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Saudemos a Mãe de Deus. No Monte Carmelo assim começou, o Espírito Divino aos homens levou, para juntos orarem na fraternidade, seguindo Elias na comunidade. E desde o começo, nas horas do dia, o povo escutava os irmãos de Maria, louvando e rezando de bom coração, descendo para ela essa bela canção. Salve Rainha, salve Irmã, Mãe do Carmelo, Estrela do Mar. Salve Rainha, salve Irmã, Mãe do Carmelo, Estrela do Mar. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.